bem-vindos ao meu mundo. Essa é minha casa, minha caverna, minha academia. Eu escolhi ser o que eu sou hoje. Hoje eu sou formado em educação física, hoje eu amo treinar. Foi uma escolha minha, eu vivo disso, minha profissão. Mas eu tenho um lado humano que eu puxei da minha mãe muito forte. Iniciamos um trabalho com a Sayori nesse canal, onde eu pedi pra ela sair do quarto e se soltar e liberar o dragão que tem dentro dela. E é difícil. Tá sendo difícil, ela tá lutando contra alguns sentimentos dela, algumas pessoas maldosas que eu não consigo explicar, porque eu nunca passei por isso. Alguém julgar algo que eu nasci pra ser, sabe? Eu não sei como é que eu entendo. Eu nasci pra ser o Toguro. E a Sai é a Sai. Ela não escolheu ser o que é. Ela simplesmente nasceu. Ela simplesmente é. Ninguém tem o direito de julgar isso. Ninguém tem o direito de ir lá fazer um comentário negativo. Nem comentário negativo é. Um comentário preconceituoso, homofóbico. Eu fico muito triste porque eu vejo. Às vezes ela tá tristinha. Às vezes ela tá pensativa, às vezes ela tá chorando do nada. Mas ela é uma menina muito forte. E eu preciso muito da ajuda de vocês pra gente liberar o dragão que tem dentro daquela menina. Inclusive ela tá mudando pra cá, a Mansão Maromba. Ela tá arrumando as coisinhas dela e eu quero ela próxima de mim, perto de mim, porque eu protejo ela. Eu não sei explicar muito o que é viver isso, vivenciar isso, passar por uma situação dessa. Mas eu trouxe uma amiga que vai me ajudar muito nessa parte. Tanto em falar o que ela passa e ajudar a Sayori a vestir essa bandeira. Larissa. Tamo aí, tamo em busca. Larissa é a mulher que tá com a gente aí já tem um tempo. Participa do canal, participa dos vídeos. E o que mais me chamou a atenção nela, né, pra gente gravar foi o shape, né. Ela faz parte desse mundo também, que é academia. Só que o mundo dela também é o mesmo mundo da Sayori. Eu queria saber um pouco, Larissa, como que é lidar com pessoas ignorantes, pessoas homofóbicas. Como é que foi pra você essa transição? E você já passou uma situação desconfortável, tanto na internet como pessoalmente? Tipo, pessoas, eu vejo muito risada, zombação, algo do tipo, por uma escolha que não foi sua, né? Você nasceu assim. Explica pra galera como é que foi essa transição e se acordou com o... Eu sou a Larissa. Como é que foi isso aí? Então, tem quantos anos? Eu tenho 25. Minha transição, assim, tem os seus lados bons. Tipo, eu sempre tive o apoio da família, que é algo fundamental, porque a gente já luta muito pelo apoio da sociedade, pela aceitação da sociedade. Então, quando você já tem a aceitação da família, já é um passo muito grande, porque muitas não têm isso, muitas não têm o amparo da família. Mas lógico que eu já sofri muito na vida e continuo sofrendo. Eu não parei de ser atacada, porque nós nascemos, crescemos e o Brasil foi acostumado a ser muito machista. É a cultura, né? A forma como foram criados. E é difícil pôr na cabeça deles que nós não optamos por ser assim. É o que eu sempre falo, se eu pudesse escolher, eu jamais teria escolhido passar por preconceito o resto da minha vida. A gente nasceu assim e ninguém é obrigado a aceitar, ninguém é obrigado a estender a mão. Você só é obrigado a respeitar. Respeitar a opção sexual da pessoa, respeitar o que quer que seja, respeito é fundamental. Eu entendo muito o lado da Sai, porque... Você convive com ela, né? Você entende porque você tem a cabeça dela. Exatamente. Não só por eu conviver, mas por eu sentir na pele a mesma coisa. E principalmente a Sai, ela tem, como você mesmo já falou, ela com certeza é a figura trans mais reconhecida do Brasil. Eu acho. Ela você consegue ver isso? Eu consigo. Quem tem coragem de bater na Sai, sabe? Ela tem uma imagem forte e fraco ao mesmo tempo. Quem é o retardado de fazer um comentário homofóbico pra essa menina, velho? Tipo, em voz alta, ah, você isso aqui. Cara, se eu ver, ou se qualquer pessoa ver, acho que não tem como, né? Então não, a imagem dela, é isso que eu vi também, ela tem uma imagem muito forte. Eles fazem esses comentários através de fakes, só que mesmo assim atinge. Atinge a gente de uma forma que uma outra pessoa não sente como nós sentimos. É um gatilho, sabe? Ali as palavras que eles usam dói bastante. Eu mesma recentemente, você sabe que eu sofri bastante com um ataque aí. Mas é isso, a gente tá sempre lutando em busca dos nossos direitos, que é nosso, simplesmente pelo fato de ser o que somos. Qual foi a data, idade que você percebeu que você... Opa! Não tenho gosto de menino, eu gosto de coisas de menina. Como que foi essa data? Existe uma? Assim, desde criança,
Eu vi que eu tinha atração por rapazes, eu gostava de brincar com os brinquedos da minha irmã. Mas lógico, aqui no Brasil não é igual lá fora. Que quando os pais veem isso, essas mínimas coisas de querer brincar com o brinquedo da criança, de colocar uma toalha no cabelo para dizer que é cabelo grande, aqui os pais não costumam levar no psicólogo, eles brigam. Tira isso, que isso é de menina, tira isso, que isso é de menino. Eu já presenciei um casal de amigos. Eles fazem isso. Lá fora não. Eles já pegam, levam no psicólogo, tentam entender a cabeça da criança. E dali mesmo já começa um processo de transição, desde novo. Aqui a gente precisa se descobrir por si só. Então comigo foi pelos 15 para 16 anos. Tarde, né? Tarde. Você acredita que vai? Eu vejo no meu filho. Na minha filha, traços de uma mudança comportamental. Você acredita que dá pra mudar? Você acredita que dá pra, ao invés de... É uma dúvida, não é uma afirmação. Ao invés de você ser Larissa, você ser o que você nasceu, você acha que dá pra mudar ou... Não? É tipo assim, você falou que você gostava de brincar de brincadeira de menina. E se lá no começo o pai já levasse no psicólogo pra... entender a cabeça? Não entender, mas tentar... permanecer ali? Existe isso? É uma... Ah, tentar permanecer no que na cabeça deles era o correto. É o homem, é. Ah, então, eu não sei. Eu não sei te responder isso assim com total certeza. Na sua opinião, você acha que mudaria, pô? Na minha opinião, não. Sim. Não teria como mudar. Iria... Poderia ser até uma opressão, né? Algo. Sim, eles iam... Talvez por ser menor de idade, ser uma criança, eu iria fazer o que queriam pelo fato de eu não responder por mim. Mas a gente nasce assim, não tem como. Não tem, tem pessoas que depois dos 30 anos, depois de bem resolvida, já irão trans. Por quê? Porque foram... oprimidos, frustrados, pressão de família, muitos se casaram, tiveram filhos e mesmo assim depois de um tempo falam não, eu preciso me libertar, eu preciso ser o que eu sou, é isso. É difícil falar algo que a gente não sente na pele, né? É difícil falar de preconceito sendo que você nunca sofreu. É difícil falar de homofobia quando você nunca sofreu. É difícil falar de jovem negro sofrendo sendo que eu não sou um jovem negro. Então eu não consigo falar, não consigo sentir o que ele sente. Então eu não consigo sentir firmeza, querer ajudar a Sayuri sendo que eu não sou ela. Por isso eu trouxe a Larissa. A Larissa tá presente com a gente aí já tem um tempo. E Sayuri, se você estiver vendo esse vídeo, você tem que acreditar e vestir esse manto. Porque nesse exato momento tem pessoas sofrendo pressão. Assim como a Larissa teve o acolho dos pais, tem pais que não têm acolhimento. Eu vivenciei isso. Eu vi, eu não consigo medir a dor, mas a gente tem um veículo de informação muito grande, somos 500 mil inscritos. E a gente trouxe essa vertente por causa da Sayuri. Então, essa vertente é por causa dela, que consequentemente atinge algo maior, que é a bandeira homossexual. É isso? Tá certo? É, a bandeira, assim, pra pôr todo, né, porque... Tem a transexual, mas a bandeira LGBTQ+. É isso. Então, por causa da Sayuri, estamos vestindo essa causa aí. Eu quero dar força na voz dela, transformar ela na voz dela, ter força pra ela seguir o destino dela. Eu vivencio, eu tô com ela 8 meses, acompanho ela, eu sei o que ela passa visivelmente, não consigo sentir. Vamos tentar ajudar? Com certeza. Destravar esse dragão que tá preso aí. Tenho até medo, velho, dessa menina com o dragão solto, porque ela é terrível e ela vai ter força, mais do que ela já tem. Ela sem é uma dúvidas. Puta maga, assim, mas não sabe lidar com os poderes. Sem dúvidas, a Sayuri, ela é, assim, uma porta-voz. Ela só precisa acreditar nela, porque a gente acredita. A gente sabe do potencial dela, do que ela pode e no que puder, no que ela deixar também, a gente vai estar aí pra ajudar ela, porque não queremos tornar ela uma celebridade, não. Assim, mas queremos que ela tenha a voz que muitas pessoas não têm nessa causa, nessa bandeira. Muitas pessoas não têm a visibilidade que ela tem, o poder de levar pras pessoas o que a gente sofre, o que a gente passa, o que a gente é, tudo isso. Na verdade, ela já é uma mini celebridade. Hoje a Sayuri tem 500 mil seguidores aí. Ela chegou até a gente com 30 mil. Então ela não veio aqui 600. Pra... 600? 600. Eu hoje olhei o Instagram dela, tava 599. Com certeza já virou 600. Ela vai bater 1 milhão, a menina sai, velho. Aí quando eu cheguei aqui, ela não tinha 100, hein? Não, tinha 30 e pouco. É a força que ela tem, sem ela querer. Na realidade, a gente não tá aqui forçando nada. A gente tá aqui fazendo um movimento. Então, sai.
bom pra cima. Não tô falando pra você largar suas lives, pelo contrário, quero que você seja o que você é. Quero que você saia dessa caverna sua. Deixa nos comentários o que vocês acham, deixa nos comentários também o que a gente pode fazer. Deixa nos comentários aí as situações que vocês já viram, já vivenciaram. Deixa nos comentários se você tem alguém na família, se você é. Se você se sentir à vontade, compartilha esse vídeo no Instagram. Segue a Larissa aí, também ela tá ajudando. Tá shapeado, hein, mano. Tem silicone na bunda? Eu tenho aqui, ó. No quadril. Mas é bem pouquinho, dá nem de... Doeu, popô? Não. Legal. Então é isso.